pessoal, eu estou aqui em Baipendi, no sul de Minas Gerais. Estou aqui numa comunidade, numa ecovila. Aliás, são duas ecovilas. Vim a convite do pessoal aqui para conhecer um pouquinho mais de perto o trabalho da Rizomar, que eles estão tentando implementar uma forma diferente, né, de fazer essa migração da cidade para o campo, né? O que eles têm de diferente? Pois é, isso que eu vim conferir aqui com vocês. É, já faz uma semana que eu estou aqui, 10 dias, não me lembro mais. Eu vim só filmar, mas eu acabei participando de muitas atividades deles. Foi muito bom eu ter ficado aqui vários dias. Eu estou hospedado aqui nessa casa que vocês estão vendo aqui. Uma casa antiga que tem 5 quartos. Acho que tem até mais. E ela recebe as pessoas, né, que estão fazendo esse estágio de transição. E as pessoas interessadas, né, em vir participar desse projeto dessa ecovila. E essa casa é muito gostosa, ela é antiga, né? E tem um fogão a lenha, tem uma cozinha grande, tem uma sala grande. E a gente, os quartinhos são pequenos, o meu quarto é pequenininho, vou filmar para vocês também, para vocês verem, ó, meu quarto é esse aí. E foi um desafio para mim, né? Porque eu vim pensando que eu ia filmar, eu ia ficar no bem bom, mas acabou que eu encontrei diversos desafios que fizeram muito bem para mim. E que também é parecido com os desafios que as pessoas que estão fazendo essa chegada aqui na zona rural, né? Elas encontram também, né? Porque você sai do seu espaço de conforto. Querendo ou não querendo, a cidade está ruim, mas você está procurando uma coisa melhor. E nem sempre o melhor é o mais fácil, né? Então é isso exatamente que eu estou tendo que me deparar. Eu cheguei, a casa era uma casa um pouco antiga, né? Já é muito velha. O lugar que eu encontrei, eu pensei assim, puxa vida, mas tem morcego aqui, tem cupim, né, tem aranha, tem isso, tem aquilo, não é tão bonito igual eu tinha imaginado, né? Como é que eu vou passar a noite nesse colchão aqui que não é tão macio? Mas acabou que eu passei uma das melhores noites dos últimos tempos, porque é silencioso. Agora vocês estão escutando um aviãozinho aqui, mas aqui não faz barulho. E à noite é tudo escuro, porque não tem vizinho. Então, assim, eu percebi, né, que eu via coisas difíceis. Onde eu via dificuldade estava o meu crescimento. Inclusive na coisa de fazer a comida, da vida comunitária, né? Ela tem desafios grandes, mas também tem benefícios grandes, que traz muito crescimento para a gente. E eu estou passando por isso agora, nesse momento. Quero agradecer ao povo aí que me convidou para vir aqui, que tá fazendo bem para mim também. Eu tô pegando na enxada todo dia, tô caminhando, fazendo longas caminhadas, isso está sendo muito legal. Tô comendo nos horários que não são os habituais meus, né? Tô seguindo o fluxo com a turma aí, embora a gente tenha muita liberdade, eu podia fazer a comida do meu jeito, mas eu tô preferindo participar junto com a turma. Então, eu fiz vários vídeos, né? Com as pessoas, como sempre eu conto a vida das pessoas, para elas falarem um pouquinho sobre o que é essa nova tentativa, né, de viver no campo. E segundo eles, são com práticas regenerativas. Regenerativas em todos os sentidos, né, da natureza, das técnicas de construção e do próprio ser humano no fim da história, né? E assim, eu entrevistei algumas pessoas que vocês vão ver aí, e para cada pessoa eu abordei de um jeito, né? Com um foi a casa, o outro foi o trabalho, o outro foi a história de vida. E aí vocês vão ver, vai sempre aparecer no início, agora, na sequência, o que nós vamos ver. São duas comunidades, a Mauê e a Jurema. Então convido vocês a viverem comigo um pouquinho dessa aventura muito gostosa aqui no sul de Minas. Vem comigo! Então, Eja, acho que a gente pode começar falando o seu nome. Tá, meu nome é Eja. Eja, quer falar Eja, o resto do nome? Eja Bryant. Eja Bryant. Ou aqui no Brasil, Aja Brilhante. Aja Brilhante. Ou segundo meu amigo, Aja Brilhante. Aja Brilhante. Eja, o que uma americana nascida em Nova Jersey, nos Estados Unidos, pois é, está fazendo no Brasil há pelo menos 13 anos?
Boa pergunta, hein? Só aí tem muita coisa, dá um vídeo inteiro, não dá? Ó, atualmente eu sou professora de inglês, desde que eu cheguei, na verdade. Estudante de permacultura, nova integrante da Mauê aqui. E aí, bom, isso, eu esqueci de falar, nós estamos aqui em Baipendi, sul de Minas Gerais, né? Numa experiência comunitária aqui, podia-se dizer uma ecovila, Mauê, que é uma experiência de empreendimentos regenerativos. E você se aproximou desse povo, né? Você não tinha essa trajetória, né, de se ligar com a natureza e... Olha, o meu pai sempre amava acampar, me levava a fazer trilha e tal, e a minha mãe também gosta muito da natureza, me levava nos parques, nos Estados Unidos e tal. Então, eu tinha uma coisa de conexão. Não era um ambiente estranho para você? Não, não necessariamente, mas não com profundidade. Daí eu passei 3 anos como chefe de cozinha num centro de educação ambiental, nas montanhas de Nova York, perto da fronteira com o Canadá. Perto de um lago, nas montanhas, e a gente fazia muita trilha, caiaque, aquele skiing que é, não é de descida, mas é que é... Eu não sei se você sabe não, acho que não. É um outro tipo de esqui pela mata. Ah, pela mata? Pela mata, muito lindo. É um bom exercício. É. Nem sei dizer em português, mas é tipo... Mas fala inglês, muita gente vai saber. It's... tem um nome, eu pensei que tivesse um nome. Cross-country skiing. Ah, cross-country. Só que é difícil trocar de língua. Não, e daí eu tive muita oportunidade de conviver com a natureza lá, que obviamente é muito diferente do que a natureza aqui. Mas eu acho que sempre gostava mais de cidade pequena e contato com a natureza do que cidade grande, sabe? Tá certo. Até que eu morei os primeiros 2 anos aqui no Brasil, eu morei em Curitiba. Mas daí eu passei uns 5 meses em Guarapuava, no interior do Paraná. E daí eu fiz essa mudança para Bonito, que é onde eu moro agora. Atualmente, né? O contato com natureza em Bonito me agrada muito mais do que as cidades grandes, em com geral. Certeza. Oeja, você se lembra quando você era pequena, né? O que você imaginava o seu futuro? O que você queria ser quando adulta, não? Você tinha esse sonho, não? Sabe, é engraçado, porque eu acho que eu até pensava em ser professora. Ah, é? Mas daí eu desisti de pensar nisso. Logo, teve uma época que... eu queria muito ser bailarina ou dançarina, até que no ensino médio eu pensei que talvez eu poderia ser uma dançarina profissional. Eu fazia dança contemporânea, moderna e tal. Eu queria muito, mas eu não tive o perfil de fazer isso como profissão. E daí, com 16 anos, eu tive a oportunidade de ir para Israel e Palestina, que foi a primeira vez que eu saí do país, saí dos Estados Unidos. E daí, eu queria muito resolver os conflitos do mundo. E daí, isso mudou todo o meu trajetório. Aham. Conseguiu resolver algum? E o seu, pelo menos? Quando a gente é adolescente, a gente tem sonhos, né? A gente tem sonhos. Legal. Mas por que você foi para a Palestina e Israel? Qual era o trabalho, o intercâmbio? Como foi? Então, o colégio onde eu estudava, um colégio particular, teve uma exigência de umas horas de trabalho voluntário que era para ser feito ou dentro da sua comunidade ou poderia ter sido feito durante uma viagem. Ofereceu várias viagens. Dentro e fora do país. Então, essa especificamente foi organizada por 2 professores que já tinham morado uns anos em Jerusalém. E eu não sei, porque eu estava estudando francês, muitos amigos meus estavam fazendo outras viagens, decidiram fazer outros. Mas eu acho que porque eu tenho uma irmã que não é de sangue, mas ela é do meu padrasto. E a mãe dela era muçulmana e teve uma coisa que eu sempre fiquei meio distante, mas em conexão com
as questões dessas diferenças culturais que ela vivia entre nossa família e a família da mãe. Uhum. E eu sempre fiquei curiosa. E daí quando ofereceu essa viagem, eu não sei, eu me encantei, eu queria muito. Eu não sabia nada do conflito lá, eu não sabia quase nada de nada, mas... Não sabia? Não, não sabia, mas... que estava indo para uma zona de risco? Eu tive mais ou menos noção, porque a gente estudou um pouco o conflito antes de ir, né? Uhum. Para contextualizar a situação. Mas a sua vontade de ir era maior? Era, não sei, era uma coisa de energia, de curiosidade, de... Descoberta. História, uhum. De... Sei lá, é um lugar tão destacado. E realmente, Jerusalém teve uma energia, sabe? É tipo, se aqui o ar é ar, lá o ar era sopa de ervilha. Teve uma... dava pra sentir uma coisa no ar de tanta... Mas e era uma coisa positiva ou era uma coisa mais carregada? Não, eu não sei se era pesado ou não, mas era cheio. A energia, cheio. O ar era cheio de energia... Uhum. Que até com 16 anos dava para sentir uma coisa diferente, sabe? Porque é muita história. É muita história, muito Sim. desejo, muitas, sei uhum. lá, muitos conflitos, muita coisa lá. Talvez um reencontro com alguma vida passada sua, não Quem sei, sabe? Né? Quem sabe? Quem sabe? Mas então, você não se tornou professora, mas aqui no Brasil, por força das circunstâncias, você acabou dando aula de inglês, né? Isso, é. Eu não virei professora para crianças na escola. Mas quando cheguei aqui, ou era trabalhar numa cozinha, ou era dar aula de inglês. Uhum. E eu já tinha, por conta da minha educação e também da minha experiência... E convivência com profissionais de educação nesse lugar de educação ambiental, eu tinha uma noção de educação diferenciada, né? E eu comecei a dar aula para executivos nesses multinacionais, numa escola de inglês para negócios em Curitiba. Uhum. E daí, logo depois, acho que em menos que um ano, eu percebi que eu queria muito me capacitar melhor. E eu fiz um mestrado no ensino de inglês como língua estrangeira, baseado nos Estados Unidos, mas uma parte foi à distância e uma parte foi lá. Uh-huh. Eu me formei, finalmente terminei a dissertação e me formei em 2016. Ah, tá. Legal. Eu tenho formação agora, mas a minha formação original é a de socióloga. Socióloga. É. Uhum. Escuta, então, você já tinha me comentado, né, que esse trabalho de repente começou a não te nutrir mais, né? Você estava buscando alguma coisa diferente daquilo. Sim. E como é que você saiu desse dessa coisa que te... Como é que tô saindo, né? Ah, tá saindo ainda. Tô saindo. É, eu acho que eu descobri que eu gosto muito de dar aula. Eu gosto muito de facilitar esse processo de aprendizado de alunos. E durante um bom tempo isso me nutriu. E o meu mestrado, o foco da dissertação foi em identificar quais eram as dificuldades dos brasileiros no estudo de inglês, tanto que tantos brasileiros estudam tantos anos em escolas de inglês e saem ainda com vergonha, ainda não falando, sabe? Uhum. Ainda frustrados. Então, eu queria entender por que isso acontece e tal. E daí, eu queria propor uma nova metodologia para atender essa necessidade, que eu fiz com foco de ecoturismo em Bonito, né? Uhum. Mas eu acho que sempre eu estava tentando me adequar para um mercado que eu vi que já existia. E o mais que eu comecei a estudar permacultura, eu fiquei muito longe das minhas raízes nos Estados Unidos, que era muito de ativismo, de... tentar fazer mudanças sociais, do meio ambiente. Eu sempre fiquei muito nisso. E aqui no Brasil eu me senti muito longe. Isso eu comecei a descobrir. Você acha que foi por causa da questão da sobrevivência? Você tinha que fazer seu dinheiro, então... Será que era isso? É isso. E também, tipo, quando você chega num novo país, eu não falava português, eu tava... Sabe, eu...
Você quer contar por que que você veio para o Brasil? Ah, eu veio porque eu me apaixonei por uma brasileira, né? Porque eu sempre também, ela queria voltar para morar aqui e eu sempre queria morar em outro lugar, fora dos Estados Unidos. Então, quando ela falou, ó, eu tô pensando em voltar para o Brasil, eu falei, então vamos. Eu queria muito, sabe? Você empurrou ela. Esse mercado de inglês para negócios, e daí até o inglês para ecoturismo foi um pouco mais próximo, que eu estava mais próximo aos meus valores, me colocou em contato com muita gente legal dentro da cidade, me deu uma conexão com a cidade de Bonito que me acolheu tanto, que foi maravilhoso, sabe? Não arrependo de nada disso, mas eu estava sentindo ainda, tipo, que eu estava me encaixando num lugar que não encaixo plenamente. Eu fiquei um pouco desanimada com essa necessidade de me encaixar no mercado. E eu quase desisti de dar aula. Mas eu já tive uma ideia diferente que eu não estava conseguindo estruturar ainda. Você ia desistir de dar aula antes de ter uma coisa certa para você fazer isso? Sim, não, eu também gosto muito de ter um objetivo, ter a coisa estruturada na minha cabeça, e isso não estava acontecendo. E daí eu participei num círculo de construção de paz, que é uma prática para criar conexões, oferecer oportunidades para pessoas trocar histórias e criar empatia e tal, que a minha amiga ela fez a capacitação de facilitadora e ela fez. E a co-facilitadora que fez com ela entrou em contato comigo depois, falando, ó, eu sei porque eu tinha compartilhado dentro desse círculo que eu tava pensando em desistir de dar aula, e ela falou, ó, eu sei que você está pensando em desistir, mas eu quero muito melhorar o meu inglês para poder estudar melhor esse círculo de construção de paz e poder ir para os Estados Unidos estudar com a Kay Prentice, que desenvolveu essa metodologia. Eu falei, então vamos fazer. E a gente começou a fazer aulas e eu comecei a ver que seria possível trabalhar com alunos que Tem têm interesses mais melhores, mas valores alinhados comigo, que querem inglês para fazer uma coisa. Que agora eu penso nos três princípios éticos da permacultura, né? Que é cuidar das pessoas, cuidar da terra e partilha justa. E para mim é uma maneira muito simples de resumir o que eu quero fazer com o inglês. Eu quero que o inglês. Eu quero facilitar e capacitar as pessoas a usar inglês para cuidar das pessoas, cuidar da terra e ter um mundo mais justo, né? E ao mesmo tempo, eu quero falar sobre esses assuntos. Então, é isso que eu quero conversar, é isso que eu acho importante. Então, eu quero facilitar o acesso às pessoas do Brasil e talvez de outros países para material que falem desses assuntos. E também, quando você ensina uma língua, você tem que sempre oferecer algum material, sabe? Os alunos, se você está estudando alguma coisa, tem que ter alguma coisa, tem que ter algum modelo. Então, por que não usar os vídeos no YouTube e os artigos, etc., que já existem, que estão falando de soluções, que estão falando de colaborações, que estão descrevendo como que a gente pode melhorar esse mundo de alguma forma e deixar isso um pouco mais fácil acessar e usar isso como foco dos estudos. Porque a gente. Tudo tem gramática. A gente pode estudar a gramática a partir de qualquer coisa. A gente pode buscar o vocabulário que a gente precisa, mas principalmente para quem já tem nível intermediário avançado, já tem a base. É só deixar um pouco mais redondinho e aumentar o vocabulário e manter contato com a língua, né? Então,
Eu gostaria muito de trabalhar mais com. Mas você já está fazendo isso, não está? Já. Eu tenho alguns Mas. alunos particulares que estão fazendo isso. Eu estou trabalhando com. Estou fazendo uma parceria com duas alunas para a gente montar um projeto de círculos de construção de paz em inglês. Eu gostaria de montar um outro curso sobre os princípios de permacultura em inglês. E mais para frente eu tenho uma ideia de um curso em inglês sobre democracia, para a gente falar sobre democracia, mas Legal. conversação de Eu acho inglês. que o Zé vai falar alguma coisa com a gente aí. Pode aparecer no vídeo, Zé? Oi, pode? Pode? Pode fazer barulho aí, a gente interrompe, não tem problema. Oi? Pode fazer barulho com a moto, ou você vai descer a Não, pé? não vou descer a pé. Ah, você Ah, vai a é? pé. Tudo bem? Eu vou só lá embaixo e volto. Tá. Legal. Talvez fique lá, vamos ver. Tudo bem, gente? Eba! Você não mexeu lá na casa, né, Taka? Aí. Não pode mexer. Onde a gente estava? Você estava Ah, eu montando terminei. Falar sobre os cursos que eu quero fazer. os cursos, né? É. Talvez alguém já tenha gostado da sua conversa. Você tem algum lugar onde te achar? No Instagram, alguma coisa? Ah, tô montando tudo Tá ainda, montando. mas o site é permaenglish.com e já vai estar no ar. Por enquanto, manda alguma coisa pro Não. Chico e ele passa pra mim, Tá ou eu bom. posso, Não, ou... não vai ser pro Chico, não. Não vai Eu ser vou pro botar Chico, na não. descrição, Tá, a já gente boto o bota seu na contato. descrição. Não, porque você dá aula particular, né? Sim. E eu particularmente, eu gostei da sua proposta, né? Que é trabalhar em cima de alguma coisa que tem interesse do aluno. Isso. Porque isso vai ajudar a fixar muito mais fácil. Ele vai querer É, saber, né? Não exatamente. é aquelas coisas, vovô viu a uva, que ninguém quer saber. Não, ninguém quer saber. E a outra coisa é que todo mundo tá com vida corrida, né? Então, Vamos ao que interessa direto. exatamente. Perder E quem tempo. se interessa nesses assuntos são as pessoas com quem eu super gostaria de trabalhar, Então, sabe? A você gente uniu vai dar o muito útil. bem juntos. Vai unir o útil ao agradável, né? É, exatamente. Legal. Eja, então, assim, saindo da coisa profissional, como é que foi o momento que você descobriu esse povo aqui da Maui? Ele foi por acaso? Foi uma busca sua? Você já estava em. Sabe, os dois, talvez, né? Nesse sentido do universo, você coloca uma coisa no ar e daí o Conspira. universo oferece. Então, eu já tinha feito dois cursos. Eu tinha feito intro e a permacultura com a Adriana Galbiati e Moacir Lacerda, que são também integrantes do Mauê, que moraram um bom tempo em Campo Grande, perto de Bonito, né? E fiz o PDC com ela em 2021. E porque eu sou educadora de outro assunto, mas a gente formou uma conexão super legal, ligado com o conteúdo do PDC e práticas de ensino, metodologias e tal, e começou uma conversa bem legal com ela. Fala o que é PDC, porque muitas pessoas não sabem o que é Sim, PDC. é o certificado de design permacultural, a Permaculture Design Certificate, que é basicamente tipo o PDC é um resumo de todas as ciências do planeta e como que a gente pode viver de uma forma equilibrada, dentro dos recursos do planeta, e também os princípios, éticos, e os princípios de design da permacultura, de como fazer isso na prática, de uma forma que dá bastante espaço para viver integrado com o lugar onde você está, mas ainda tem umas orientações, né? E foi uma coisa, eu já tinha estudado um pouquinho aqui de permacultura e tal, mas o PDC foi fundamental para Dá mim. mais clareza, será? Super, super. Dei uma maneira de organizar tudo de uma forma que ajudou muito. Daí, através de várias conversas depois disso com a Adriana, a gente
falou de eu começar a dar aulas, algumas aulas de alguns assuntos no PDC. Mas ela como me que você daria aula da coisa teórica? Porque você não tinha prática ainda. Exatamente. É, eu tenho prática de algumas coisas, faço compostagem faz décadas. Tenho um sistema de captação de água na minha casa. Eu já tinha... Eu tenho algumas coisas, mas eu não estou produzindo a minha própria comida, por exemplo. Tá certo. Então seria isso, seria mais dos princípios, mais essa parte teórica. Então ela me convidou. Já começar a fazer parte de uma equipe durante um PDC que daí foi cancelado. E eu já tinha passagem comprada para São Paulo e já tinha alguém para cuidar das cadelas. Então ela falou, então vem para cá, eu quero você conhecer a Mauê. Eu tava, ok, tudo bem, então vou passar um tempinho na Mauê porque não vai ter essa oportunidade no PDC, né? Eu cheguei aqui... No próximo dia, ela e Moacir dizerem, vamos fazer uma caminhada? Ok. A gente subiu esse morro, e daí a gente chegou nessa estrada aqui, e a gente olhou para a vista, e eles apontaram aqui, para baixo dessa estrada, é rama 8, que era a única rama disponível. A rama é um lote, né? É um lote. E eles disseram, e aqui é a sua rama? E eu dei risada, tipo, não é isso. Porque além das várias atividades lá em Bonito, além da casa que eu já construí lá em Bonito, a gente teve um grupo de pessoas já no processo de tentar montar um co-housing lá. Então não era exatamente uma ecovila, mas era a ideia de comprar um terreno e criar uma comunidade. Mas o co-housing é uma casa só ou não? Não necessariamente, não. A gente teve mais a ideia de casas separadas, mais dentro do mesmo terreno. Talvez chegando a ser ecovila, só que a gente não estava ainda usando o modelo de ecovila especificamente. Era só morar pertinho, pessoas que isso, têm afinidades, né? Quatro famílias. Quatro famílias, que na verdade a conversa começou com, eu acho que 11 famílias, e daí foi diminuindo. Foi selecionando. As conversas foram super ricas, foi mais que um ano. A gente estava na procura de terreno. Eu estava percebendo que não estava me sentindo segura com os tipos de terreno que a gente estava encontrando lá em Bonito e com os valores, que eu achei bem alto. E daí eu cheguei aqui e eu vi Mauê já em andamento. Eu vi... A resiliência dessa região em termos da água e também o jeito que as montanhas protegem a natureza, porque é difícil colocar maquinária aqui para fazer monocultura, então não tem essa influência de agrotóxicos aqui. Eu gostei muito da cultura da região, tem tantos produtores pequenos fazendo muita coisa artesanal. Eu já tinha vindo uma vez para Minas e eu fiquei apaixonada, sinceramente. E também eu vi que tem esse movimento de pessoas querendo fazer bem aqui, querendo fazer, aprender com o antigo, mas também fazer o novo de uma forma integrada que é exatamente o jeito que eu quero viver, o jeito que eu estou tendo uma dificuldade de colocar em prática, do jeito que você falou, né? E até o fim daquelas 2 semanas que eu passei aqui, eu já estava... Você ficou 2 semanas ali na sede? Eu fiquei 2 semanas naquela primeira visita. E já estava quase convencida. E daí eu entrei no processo de integração... Alinhamento, né? Alinhamento. É o nome deles. Isso. Ainda estou aprendendo. Sou a mais nova, então. Eu não sou também, mas eu já sei. De tanto conversar com o povo. Acho que é alinhamento e daí integração, mas enfim. Tem integração também, eu não talvez, sei. Talvez, eu não sei. Talvez estou confundindo não, tudo. Talvez se a gente a primeira fase do namoro, vamos chamar assim, não é? Não é isso? Vê se gosta mesmo, se quer. Outra coisa é que tá tudo em construção ainda. Então a gente tá. Mas enfim, alguém vai me corrigir. Com certeza. Leia os comentários depois. Mas, enfim, e daí.
sai a minha rama, tô fazendo esses planos de como fazer essa transição. Uhum. Vi de novo em outubro, fui embora, voltei com a minha mãe em novembro. Então essa é a quarta visita. Então só. Você já trouxe sua mãe aqui? Trouxe a minha pra mãe. Pra ver se ela aprova? Olha, o que, que você acha da sua filhinha morar nesse lugar com esse bando de doido? Ó, infelizmente choveu o tempo todo e ela tava doente, então... A experiência dela não foi bom, a experiência então... linda que eu tava esperando. Mas ela falou, mas eu vejo o potencial. Ah, então tá ok, acho que tá aprovada. Tá aprovada, né? Legal. Ô Eja, como é que é pra você essa coisa, né? Você já tinha essa vontade, né? Dessa co-housing lá em Bonito, morar junto com outras famílias, né? Uhum. E agora você tá se lançando aqui, né? Uhum. Você já adquiriu sua cota, é isso, né? Isso. E, então, não é muito mais fácil você tomar conta só da sua casa, só da sua família, só dos seus cachorros? Por que dar esse passo e encarar todas essas dificuldades? Porque você está uhum. chamando mais dificuldades para a sua vida. Uhum. No, talvez desafio seria uma palavra Sim. mais justa, é, né? São desafios diferentes, é. Né? Você já se perguntou isso, não? Ah, várias vezes. Não, mas eu acho que eu quero ser mãe. E eu senti uma necessidade de, em geral, ter mais colaboração. Eu senti que era necessário procurar outros tipos de colaborações e relacionamentos. Então, eu tenho várias coisas que eu faço lá em Bonito. Faço parte de um grupo de batuqueiras. Para estudar música, aprender a tocar esses ritmos brasileiros tradicionais, que, uhum. que eu amo. Também fiz parte de um coletivo que está meio inativo agora, mas a gente estava... A gente fez várias coisas para melhorar a situação do hospital em Bonito em relação ao parto humanizado. Uhum. E esse processo de trabalhar com as outras mulheres do coletivo foi muito rico para mim. E simplesmente as amizades, tem várias maneiras que dá para criar então, conexão, daria, que não né? precisa ser no mesmo espaço, sobre o mesmo regimento, né? Não, mas quando eu penso... O que, que é essa coisa? É, não, quando eu você penso... Você ainda não respondeu. Tá bom, talvez vou tentar. Talvez não tenha resposta, seja um sentimento, uma necessidade. Não, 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 mas eu acho que... Vamos ver, se eu vou tentar de novo, você me fala e se eu respondi ou não. Eu não estou bastante satisfeito ainda. Eu acho que... É uma necessidade minha do meu crescimento pessoal, mas também é questão de filosofia. Porque quando eu vejo, principalmente, uma das coisas que a pandemia mostrou para mim, né? E ficou bem claro para mim quanto a gente precisa fortalecer os laços onde a gente está e quanto a gente precisa de aprender a colaborar. E você só aprende isso dentro do contexto de uma comunidade, se for sua família ou se for uma comunidade intencional que você formou de outra forma, né? Então, eu sinto que é ambos uma necessidade para mim, pessoalmente, e uma necessidade da sociedade. Isso não é dizer que todo mundo na sociedade deveria fazer o que tô fazendo, não é isso. É sua Mas eu acho que o mundo precisa que tem gente experimentando dessa forma. E eu sinto que uma coisa que eu posso e quero fazer é participar nisso. Então, quando eu penso em agricultura regenerativa, ou permacultura, ou etc., cuidado da terra, é tão óbvio para mim que se seres humanos não fossem iguais... somos, a gente não estaria criando todos esses problemas no planeta. Uhum. Então, a gente pode falar de práticas, a gente precisa mudar os sistemas, mas se a gente não muda o jeito que a gente cria relacionamentos, o jeito que a gente escuta uma outra, o jeito que a gente resolve os conflitos e tal, a gente nunca vai...
fazer nada, a gente vai acabar. O planeta vai continuar de alguma forma ou outra, mas os seres humanos não, eu acho. Uhum. Então, tem uma necessidade, sustentabilidade não é, e regeneração não é somente nas práticas com a Terra. Eu acho que tem uma parte absolutamente essencial que é com as pessoas. E eu acho que tem N maneiras de fazer isso, uhum. sabe? Mas uma dessas é experimentar outras maneiras de viver, de compartilhar o que nós temos, de colaborar. E para mim, a visão da Mauê e as pessoas da Mauê, eu senti, e essa orientação da Rizomar, eu senti uma coisa bem diferenciada nisso em termos de potencial. Uhum. E queria fazer parte, sabe? Eu senti que eu tive ambos como contribuir e muito, muito que eu posso aprender uhum. com essas pessoas aqui. E além disso, é um lugar que eu sinto que é mais seguro para o futuro, em termos de construir uma segurança para o futuro. Estou satisfeito com a resposta agora. Agora sim? Agora tá sim. Vamos para a parte prática. É? É. A gente sabe que a sua rama está aqui, né? Aqui, tá. Em algum lugar aqui. É, basicamente desse... daqui para lá até o fim da outra. No meio estrada. Desse passo de braquiária aqui. Uma faixa aqui. É. Então, você sabe quantos metros quadrados são, não? Quer sentar? Ah, as sentar. Ramas são todos 3 mil metros quadrados. É. Então, a minha rama é essa faixa da extensão da uhum. estrada. Uhum. Então, você já tem na sua cabeça alguma coisa desenhada de como você vai fazer isso? Como você vai se instalar aqui? Porque parece que pode só 300 metros de área coberta, né? Que impermeabilização do solo, né? Sim, sim. Então, eu tive, até bem recentemente, eu tive a ideia de construir uma tiny house sobre rodas, que não é um trailer, é uma casa construída mais dessa forma que eles usam nos Estados Unidos. Ainda mais, porque você queria talvez sair daqui com a casa? Não, eu porque pensei... a estrada é meio ruim. Não, não. Sair. Essa que foi uma preocupação. É. Eu estava pensando que era uma coisa que eu poderia construir em Bonito, e trazer para cá e já colocar de helicóptero. No terreno. Ah, não, de trator. De trator. Então... De trator. E sendo num... É, cê, fazer uma base aqui, né? Você faz a base, é, tem que fazer... Tem E por que não? Não sei se você conhece o canal Pés Descalços, de Robson e Bell, que construíram uma... A primeira tiny house acho certificada, homologada não, aqui não. no Brasil. Não. Acho que se pessoa gosta do pode, seu canal, vão sugerir, gostar. Pode sugerir. É tudo sobre minimalismo, simplificando a vida e tal. Enfim, eu fiz até um curso com o Robson sobre construção de tiny house. A gente conversou bastante sobre como que ia ser para trazer para cá. Tem a container também, né? A casa tem container. A container. A gente até conversou. Só que o container, acho que precisa de dois caminhões para trazer. Ah, e a tiny tá. house, por ter seu próprio reboco... Tá, é mais leve. Pode ser um pouco mais leve, mas tem seu próprio reboco. Daí você coloca só com o trator e você tira com o trator. O que eu pensei é que seria bem pequena, mas ia servir para já ficar... Colocar água. Entendi. E pronto. Seria e daí construir a minha casa principal. E daí ter ela como casinha para minha mãe, uh-huh. Airbnb, etc. Agora eu tô repensando tudo. Eu não sei onde qual vai ser o plano. Talvez eu vou fazer a mudança para Baipendi ou Caxambu, alugar uma casa e tentar que construir. Que é o que muita gente faz, é, né? Que é geralmente o que as pessoas estão fazendo. E eu tô... Tá tudo meio no ar no momento, então... É, mas uma tiny house eu acho que é uma ótima ideia. Sim. Porque te dá tempo, né, estando aqui, de perceber isso. O melhor lugar para você colocar a casa. Você vai ver o pôr do sol nascer, ventos e tal, né? É isso que eu queria. Eu quero ter um tempo para observar sim. o terreno. E eu não queria contratar alguém para fazer o design permacultural da rama.
eu quero muito participar nisso. Não que eu não vou pedir ajuda, porque tem a Adriana, tem a Dani, que é arquiteta, você gravou mas ela, na né? Permacultura... Então, tem gente que eu quero pedir ajuda, mas eu quero participar nesse processo, sabe? Mas na permacultura não sugere exatamente isso? Eu não sei, eu nunca fiz sugere, o... Sugere, só que... Que quem vai morar, passa parte, né? Com certeza, não, com certeza faz parte, né? Não, e projete também. Isso, exatamente. Sugere isso, né? Soluções pequenas e lentas. Nunca fiz permacultura, mas eu acho que eu sei do que se trata. Então, essa aqui é outra coisa. E por ser móvel, eu poderia botar a tiny house em um lugar e daí tirar do lugar e colocar em outro. Ah, entendi. Ou dentro da rama, ou tipo, vamos dizer que no futuro a gente quer colocar em outro lugar na Mauê para ser hospedagem para voluntários. Interessante ou vamos essa dizer ideia. Se eu quero vender... Eu posso vender e outra pessoa que está chegando no território maior poderia comprar para ter uma casinha pronta que ótima dá para só botar. Então, essa aqui era a ideia. Eu ainda tenho algumas questões, inclusive a chegada nessa estrada. A chegada. E o custo, porque o custo pode ser bem mais alto do que construir no local, tipo, né? Uma convencional, uma mais parecida com o convencional no local já, né? É, então eu tô avaliando ainda as várias opções. Olha, eu sou olha, eu palpiteiro, dá licença, você não conhece meus vídeos, mas eu dou palpite em todos. Existe uma coisa que chama-se pau a pique aqui no Brasil, sim. Que eu não sei se você sabe o que é. Sim, sim, sim. Que ela pode gerar uma casa confortável, né? Isso. E ela é baixíssimo custo. Aham. Porque vocês têm bambu aqui. Uhum, vocês têm terra aqui. Uhum. A telha e depois as. Sim. Muitas das pessoas que constroem assim com terra, elas acabam comprando material de demolição. Uhum. Que aliás tem que comprar primeiro as portas e janelas para você saber as medidas. Isso, que você vai colocar do exatamente. Pau a pique, né? Uhum. Então é uma sugestão para você. Sim. E aí, se você quer uma coisa mais confortável, você bota um tablado de madeira ou um isso. piso de cerâmica, sabe? Uhum. E o custo vai lá embaixo. Sim. Agora, e eu proponho mais um palpite ainda. Pode que ser, isso super sirva... aberta a sugestões. Que isso sirva. É de, como fala, eu não sei como é o nome, de é para fazer vivência das uhum. pessoas que querem aprender isso. na construção, uhum. chamaria um construtor e tal, e aí ela se construiria basicamente sim. com a ajuda desses mutirões, né? É, exatamente. Eu gosto muito dessa ideia, as únicas coisas que... É tempo. Na verdade é mais o seguinte, você tem que decidir onde vai ficar e daí vai ficar lá. É, mas... Eu não fiz nada de design ainda e eu tô super indecisa, então tem isso. Eu gosto de uma casa móvel porque daí eu posso dá pra demorar sair voando pra tomar outro lugar. Uma decisão. A outra coisa é que... Mas ela não interfere na paisagem, uma casa de pau a pique. Ah, e ela... não é isso, é eu mais sei, tipo... a mobilidade mesmo, né, que é, você fala. É a questão de... Onde você vai colocar cada elemento? O que, que eu vou fazer com esse terreno? Se eu vou criar galinha, se eu vou plantar entendi. Árvores frutíferas. O que, que eu vou fazer com tudo isso? Onde é o fluxo de água? Onde eu quero sombra? Etc. Tudo isso. E como que eu quero que a interação... Porque a minha rama fica no meio do resto. As outras ramas fazem um círculo em volta da minha. Então você está bem protegida. Eu estou super protegida, mas também eu tenho interação com todas. Com quase todas as ramas, fora daquelas que estão mais para baixo. Então eu quero estudar tudo isso. E se eu colocar alguma coisa fixa no lugar, mesmo sendo bem simples e fácil de desmontar depois, eu não sei, me parece... eu gosto de ter tudo planejado antes de começar, mas eu sou bem perfeccionista, eu preciso trabalhar já isso. Já entendi. Então, por isso que estou questionando tudo então, isso. Então tem sabe? Outro palpite. É. Eu conheci um arquiteto holandês que ele bolou uma yurta que é desmontável. Sabe o que é yurta? Sim, sim. Então, é. E tem com tem lona, uma... com lona, em vez de ser com pele de animais, né? Não, tem até uma empresa, acho que baseada em Curitiba, que faz yurt. De lona de plástico, de PVC. Olha. E você constrói a plataforma, eles montam, eles vêm com a equipe preparada para montar. Não sei se eu quero morar numa lona de plástico.
Sabe? É, eu acho que o pau a pique é melhor, só que daí, não é desmontável, né? A tiny house é entre esses dois, mas dá para usar materiais mais ecológicos, dá para a ideia é construir de uma forma que tem isolamento térmico, muito bem feito, sabe? Para ser bem eficiente. Enfim, eu sim, estou estudando as. Oh, ótimo. Podem colocar nos comentários sugestões porque estou aberto. Vai chover, sabe? Sugestão para você. Escuta aí, essas duas são suas companheiras, isso, né? Isso, essa aqui é a Lua e a outra pretinha que tá ali. A pretinha é a Taca. A Taca. E você? Taca! E Bubu! Vem! E Bubu! Vem! Vem! Good girl! Good girl! Open! Legal. Então, hoje, você tá aqui, você tá de passagem aqui, né? Tô. Uhum. Isso não tem semana. Prazos, né? Você tá indo pra Bonito e tá aberta pra... Calma. Pra o que o universo calma. Tá te mandando. Ele quer brincar, quer brincar. Pois é. Sim, eu tô de viagem agora. Tem algumas questões na minha vida a resolver. E eu tô vendo... Quando eu vou conseguir fazer essa transição e como e tal. Isso te angustia ou não? Elas brincando? Não! na verdade, eu achei, porque essa primeira visita foi no carnaval do ano passado, né? Então já passou um pouquinho mais que um ano, desde aquela primeira visita que iniciou você todo esse processo. Só visitar e acabou... E naquela época eu achei que eu ia fazer essa mudança entre 6 meses e 1 ano. E daí eu comecei a pensar que tem que ser feito realmente para isso acontecer, né? E de forma saudável, de forma que eu não vou... Não, sem estresse, né? Exatamente. Ou demais, pelo menos, porque uma mudança dessa... Gera algum estresse. Mas, tipo, de uma forma saudável. E... Faz muito tempo que eu quero ser mãe. E eu comecei a pensar, nossa, mas eu acho que eu preciso fazer isso já. Primeiro ser mãe. Primeiro ser mãe, porque eu tenho uma rede em Bonito, que eu não tenho aqui. Mesmo tendo uma UE e tenho muita gente legal que eu tô conhecendo melhor, mas eu tenho uma rede muito mais forte lá. E daí esse processo tá sendo bem interessante. Ver o que é possível. E daí também por isso a ideia da tiny house. De poder construir lá enquanto ter a gravidez e tal. E ainda já poder estar construindo uma coisa para ter tudo que a gente precisa para chegar aqui, né? Enfim, é um momento de grandes decisões. Possibilidades, grandes decisões. E por conta disso eu preciso resolver umas coisas antes de poder começar a definir essa chegada aqui, mas... Afora esses motivos pessoais, né, seus, qual pra você tá sendo o maior desafio, assim, aqui com a Mauê? Ou não tem? Você se sente em casa, em família, acolhida? Ah, eu me sinto super acolhida. A gente fez um encontro em outubro que me deu a oportunidade de conhecer mais pessoas que eu não tinha conhecido na primeira visita. É, porque é importante você ser os vizinhos, né? Isso, exatamente. É um processo de construir amizades, relacionamentos, né? Mas... E tem uma vez com quem eu tenho mais vínculo e outros com quem eu tenho menos vínculo, porque a gente natural, não se né, encontra seja, tanto. Mas, sim, eu me sinto super acolhida. E eu também eu vejo como que o grupo valoriza o bem-estar de todo mundo, o acolhimento, cuidado com o outro. Cuidado. Isso é muito importante. Mas isso não é dizer que a gente não tem dificuldades, porque você junta um grupo de pessoas, então a gente está num processo. Eu acho que uma das coisas que o grupo está percebendo em geral é que
uma transição dessa, a construção de uma coisa dessa, demora muito mais tempo do que a gente imagina, né? É. Tipo, você acha que vai demorar um ano para fazer tal coisa, vai ser dois ou três. E daí tem outras coisas que não podem ser feitas. Isso é em questão de infraestrutura, mas também cada pessoa tem sua própria vida. E é muito difícil simplesmente se desvincular da vida profissional, da família, da casa que você tem, dos pertences. Então, talvez esse seja o cerne da sua questão, né? Como desapegar de lá e ir chegando aqui. Não, se fizer uma ruptura, pode ser mais difícil. É isso, você acha? Com certeza. E também porque a gente está nisso de... tem pouca gente já morando aqui. É difícil construir aqui ainda, porque a gente precisa melhorar a estrada e tudo mais. E ainda está trazendo água, para ter água nas casas. E daí, porque a gente não tem um número mínimo de pessoas aqui para dar força para a coisa. Daí a gente faz muita coisa online, a gente está construindo muitos sistemas, laços, estudando CNV, várias coisas online. CNV é comunicação não violenta. Não violenta, né? É. Mas a gente está sentindo a falta de pessoas aqui. Fisicamente presente aqui. Eu também senti mais isso. Mais tempo. E as que estão, elas estão com tantas tarefas, né? Sim. Que acaba ficando... não dando conta de tudo, né, que tem para fazer aqui, né? Não, exatamente. E daí pesa muito quem já chega. É. Mas isso eu creio, eu tenho fé que isso é uma fase, sim, sabe? Sim, é uma claro. Fase. A gente tá sempre conversando sobre isso e sempre tentando lidar com isso, dar apoio. Daí tudo passa, né? É. E essa fase vai passar e a gente vai chegar em outra. O que eu achei bacana, um dia eu escutei do pessoal da Rizomara, acho que foi o Vitor e o Jerome que falaram, que eles também estão aprendendo, né? Não com existe certeza. Um modelo que está sendo imposto de cima para baixo e que você tem que aceitar de olhos fechados. Isso. E é uma cocriação. Absolutamente. É, isso eu acho é fundamental para o negócio dar certo. É fundamental, é uma lição que eu aprendi na minha vida profissional como professora e montar uma empresa e tudo mais. E ver isso na prática e ver que todo mundo está entendendo isso, que não tem a coisa pronta e não é fixa. Uhum. É uma co-construção e se alguma coisa tem que ser avaliada ou feita, é a gente que tem que fazer e... não é certo ou errado, é o que é adequado, o que a gente consegue fazer. E eu acho que ter essa consciência do grupo inteiro é muito lindo, sabe? É uma coisa muito linda. Porque eu acho que a gente vive num mundo que quer muito as coisas de certa forma, ou tem que ser do meu jeito, ou tem que ser certo dentro de um esquema do que é certo e errado. E é muito mais, tipo, o que a gente sonha, o que a gente quer e como que a gente chega lá. Me ocorreu uma pergunta agora. Se você tá se... não sei, né? Se você tá, de uma certa forma, se fixando aqui, você não considera voltar para morar nos Estados Unidos? Podia fazer essa pergunta ou não? Não, pode. Eu não tenho desejo de voltar a morar lá. Nesse momento. É. Na verdade, o meu plano era ficar um ano aqui no Brasil. Já virou 13 e meio. E teve vários anos que eu fiquei todo dia olhando para o céu, perguntando por que estou aqui ainda? O que eu estou fazendo aqui? Tentando imaginar voltar para os Estados Unidos, tentando imaginar ir para outro país. Eu não consegui. E eu, sabe, eu amo morar aqui. Eu amo que agora finalmente eu consigo comunicar em português o suficiente para fazer uma entrevista assim. Eu amo que eu consigo pensar em talvez trocar a carreira e ensinar permacultura e não somente inglês, que eu, isso seria uma possibilidade. Eu amo me aprofundar com
as tantas múltiplas culturas brasileiras, né? E porque o Brasil é um país tão rico, né? E eu amo a natureza daqui. Não sei, eu gosto muito desse encontro com o que é diferente, porque eu aprendo tanto, mas também já tá ficando suficiente confortável que eu ainda tenho essa coisa de todo dia eu aprendo uma nova palavra, uma nova expressão, alguma coisa, mas também eu consigo me encaixar aqui de outra forma e me deu uma maneira de expandir quem eu sou. Eu não sei como que seria readaptar nos Estados Unidos. Claro, é sempre uma possibilidade, né? Uhum. É sempre uma possibilidade, mas é difícil, talvez, porque eu quero ter um filho, passar um ano lá, ou passar tempinho, eu quero que meu filho conheça a minha família e uhum. tal, então é importante passar tempo lá, mas voltar pra morar e largar a mão do Brasil, eu não quero não, quero ficar aqui. Vamos terminar assim então? Eja, então eu desejo que você seja feliz nos seus propósitos, em todos eles que você colocou aqui. E que esse vídeo sirva para as pessoas aprenderem alguma coisa também a partir da sua vivência e do seu depoimento. Muito obrigado por dar esse depoimento. Você me pareceu que estava titubeando no começo, né? Com a câmera. Não hoje, né? Mas sim, quando sim, eu propus, sim, né? Mas eu acho que isso tem muito valor. Grata. Né? Porque é uma mulher que está vencendo sozinha, né? Também em busca daquilo que ela acredita e que ela ama. Sim. Obrigado. Oh, grata. Espero que seja legal para quem assiste, que, sei lá, que alimenta a alma de alguém de alguma forma. Com certeza. Compartilhar a história. Beleza. Pode ser isso, né? Muito grata pela oportunidade. Posso te dar um abraço? Claro. Obrigado, Eja. Muito grata. Bem-vinda. Foi uma coisa linda conhecer você, Chico. Amei. Ah, que bom. Amei nossas conversas. Só posso falar o mesmo. Muito bom. Eu adoro conhecer pessoas. E pessoas ousadas é mais legal ainda. Corajosas em busca do que querem na vida, né? Do melhor para elas. Vamos para casa lá? Vamos. Vamos sair dos mosquitinhos aqui? Vamos. Ah, é o tijolo, lógico. Do caminho, né? Pelo menos isso. Precisa devolver os tijolos? Ah, vamos botar lá, né? Já que você pegou, eu pensei que você ia devolver lá mesmo. Aqui é a casa do nosso amigo Mário. Já filmei. Aqui, ele estava aqui. Estavam todos aqui? Aqui, é. Aqui em cima? Aí em cima do plástico mesmo. Não vai muito confiado aí, porque bicho gosta de lugar protegido, assim. Vem, Cacá, vem. Eu vou filmar você daqui, tá?